Olá, boa tarde. Meu nome é Marcelo Rocha, trabalho no departamento de exames do British Council, que é o responsável pelo IELTS aqui no Brasil. Hoje gostaria de dar boas-vindas a vocês, obrigado por assistir a nossa palestra. E nos próximos slides nós falaremos um pouquinho a respeito do IELTS. Vamos falar sobre todos os processos, desde a inscrição até os resultados, passando por cada habilidade que vocês terão no exame. E, então, vamos lá. O IELTS International English Language Test System, que é um dos testes de inglês mais aplicados no mundo. Cerca de 2 milhões de candidatos todos os anos. Mas antes da gente começar a falar sobre os processos, seria bem legal a gente conseguir entender um pouquinho como que funciona o IELTS, como que ele surgiu, a quem ele pertence, que é exatamente esse nosso próximo slide. O IELTS, ele provavelmente tem mais ou menos a idade de todos aqui vocês, tem 24 anos, foi criado em 1989, após 40 anos de pesquisa. Podemos dizer que o IELTS, ele tem 3 donos, o British Council, o IDP Australia e Cambridge. No caso, aqui no Brasil, o responsável pelo IELTS é o British Council. Então, o British Council é responsável por todas as sessões e pela comunicação, por tudo relacionado a esse teste. Mas aí agora a pergunta, tudo bem, o British Council é responsável pelo IELTS, mas quem é o British Council? Então, o British Council é a organização internacional do Reino Unido para relações culturais e educação. Buscamos estabelecer a troca de experiências e fortalecer laços que resultem em benefícios mútuos entre o Reino Unido e os países onde atuamos. Então, o British Council, no ano de 2012, as atividades atingiram quase 1 milhão de pessoas. Como são essas atividades? Através de artes, através de esportes, educação e inglês. Caso queiram conhecer mais, acesse o site britishcouncil.org.br, que nós temos grandes projetos lá, é interessante conhecer. Aí agora vamos finalmente falar um pouquinho do IELTS. O IELTS, hoje, ele é aceito em
mais de 8 mil instituições ao redor do mundo em 135 países. Que instituições são essas? Universidades, departamentos governamentais, associações profissionais, empresas multinacionais e muito mais. O IELTS, ele está disponível em duas versões. Nós temos o General Training e também o Academic. O Academic é o que é utilizado por Ciências Sem Fronteiras. Vale lembrar o quê? O IELTS não é um teste de gramática. É um teste de proficiência comunicativa em inglês, certo? Então, não basta somente você saber inglês, você tem que se preparar sim para esse exame. O IELTS avalia a sua habilidade de se comunicar em inglês e ele vai mensurar o seu conhecimento naquele momento. Ah, nos próximos slides, aí sim, agora nós vamos falar um pouquinho sobre a estrutura da prova, a pontuação e o resultado. Todos os processos que envolvem a prova. Não sei se todos sabem, mas o teste ele é dividido em 4 etapas, começando com o speaking, aí depois nós temos o listening, o reading e o writing. Agora nós vamos falar um pouquinho de cada uma dessas etapas, ou habilidades. Começando pelo speaking, a prova de speaking ela é dividida em 3 partes. A primeira parte ela envolve perguntas e respostas sobre tópicos pessoais. A segunda é uma breve descrição sobre o tópico à escolha. E a terceira é um diálogo sobre as questões mais abstratas. O speaking tem uma duração de 11 a 14 minutos. Ela é realizada individualmente com a presença de um examinador, que é o que a gente chama de face-to-face. É uma conversa sobre assuntos cotidianos e avalia a habilidade de comunicação na vida real. É exatamente como se você estivesse andando aqui na Avenida Paulista, encontrasse um estrangeiro e começasse a conversar. Uma conversinha rápida de 11 a 14 minutos. Aqui agora nós vamos conhecer um pouquinho de exemplos da prova de speaking. Então, nessa primeira parte, como a gente conversou, são tópicos pessoais. O examinador, primeiramente, ele vai se apresentar e checar a identificação do candidato, que é realmente um método de segurança para ter certeza que aquele candidato, aquela pessoa é o candidato que se inscreveu. Aí, o examinador, nessa primeira parte, ele vai perguntar mais sobre a vida do candidato. Então, as possíveis perguntas. What kind of job do people in your city do? Ou, would you say your city is a good place to live? Why? Então, essa primeira parte ela é bem straightforward, bem simples mesmo, para conhecer um pouco do candidato. Já essa segunda parte, que é de descrição, ela envolve o candidato ele terá de 1 a 2 minutos para falar sobre um determinado tema. O examinador vai sugerir esse tema e vai te dar 1 minuto para você fazer algumas anotações, ele te disponibiliza papel, papel e lápis para você fazer alguns bullet points e você depois tem 1 a 2 minutos sem intervenção alguma do examinador. A única intervenção que ele faz é exatamente quando você pode parar já. E aí, um bom exemplo para essa segunda parte é exatamente isso. Ele vai te dar um assunto, por exemplo, describe something you own which is very important to you. Aí, o que é objeto? São alguns bullet points que você pode fazer, né? O que é objeto, onde você comprou ou de quem ganhou e por que o objeto é importante para você. Já nessa terceira parte, é mais um diálogo. O examinador vai sugerir um tema e aí perguntas e respostas sobre esse determinado tema. Algumas dicas para o speaking. Ouça as questões do examinador com atenção, isso é muito importante. Se errar, corrija o erro e siga adiante. Como uma conversa, por exemplo, em português, eu estou aqui apresentando, eu posso cometer um erro, vou pedir desculpa, vou corrigir, e é exatamente assim que acontece a prova de speaking. Se não souber o que dizer, invente. Isso é muito importante, porque às vezes o examinador pode sugerir um tópico que, poxa, de repente você vai falar sobre Parintins. O que você sabe sobre Parintins? Eu, pelo menos, não sei muita coisa. Mas o que vai ser avaliado é o que você conhece. Então você vai conversando, vai inventando, fala, já fui 2 vezes, e vai na prática. Porque, ó, você não será avaliado na veracidade das respostas, viu? Agora vamos para o listening. O listening é dividido em 4 partes. São 2 sessões na primeira parte, que é essa, tópicos cotidianos. Cada sessão ela tem 10 questões, então são 20 questões na primeira sessão. E é bem simples, é um exemplo de preparação de uma viagem, por exemplo. Já na segunda parte, nós temos um contexto educacional,
também mais 20 questões. E um exemplo é planejando um projeto de pesquisa. Vale lembrar o seguinte, no listening, a prova ela tem 30 minutos. E fora isso, você terá mais 10 minutos para preencher a folha de resposta. É muito importante, como eu disse, não é somente você conhecer a gramática, você tem que se preparar para essa prova, se preparar para o exame, porque você terá somente 30 minutos para fazer, mais 10 minutos para preencher. Aqui é um exemplo da prova. Uma dica que eu dou, que é muito importante, leiam sempre o enunciado, não somente no listening, mas em toda a prova, principalmente aqui, ó, porque o sistema não é mais do que uma palavra. Então você vai ter que preencher as lacunas, você realmente só vai poder preencher, ah, mas eu ouvi, eu acho que a minha resposta vai ficar um pouco mais completa se eu colocar duas palavras. Não, engano. É muito importante que vocês sigam o enunciado. Aqui é um exemplo da folha de resposta. Como vocês podem ver, nós temos aqui palavras, vocês também podem ter questões de múltipla escolha, pode ter números, ou seja, o que vai definir isso é exatamente o que o enunciado está pedindo. Outra coisa muito importante no listening, relacionada à folha de resposta. Quando a gente vai passar limpo aqui, você tem 10 minutos, 10 minutos dá tranquilamente, não precisa se preocupar, lógico. Você se preparou para a prova, você não caiu de paraquedas, a gente já espera isso mesmo, então você consegue fazer isso dentro dos 10 minutos. Um detalhe que a gente tem que prestar atenção é o seguinte, de repente eu fui escrever a resposta 5 e eu escrevi no lugar 6. Ou seja, dali para frente, todas as suas respostas elas estarão erradas. Se você colou uma colunia, um espacinho, os próximos você provavelmente vai escrever errado. Então tem que tomar muito cuidado com isso. Pode parecer assim, ah, mas isso acontece? Acontece e acontece bastante. Então, prestar um pouco de atenção nisso também. Aqui algumas dicas em relação ao listening. Preste atenção, o áudio só será tocado uma vez. Tome notas enquanto passa a gravação. Realmente, é tocado o áudio num CD e ele só é tocado uma vez. Ah, mas eu não ouvi direito, pode voltar? Não, não pode. Isso são regras do próprio exame e o examinador precisa seguir essas regras à risca. Leia sempre as questões antes de ouvir a gravação. Isso é muito importante porque você lendo, você já vai sublinhar ali algumas palavras-chave e quando você ouvir o áudio, você já vai fazer um reconhecimento com aquela sua questão. Se não souber, arrisque. Ortografia é muito importante. Se escrever errado, perde a questão. Sim, ortografia é muito importante. Às vezes você pegou a palavra, mas você escreveu da forma errada, infelizmente você vai perder aquela questão. Cuidado ao transferir as respostas para a folha de teste, que foi aquilo que eu falei no slide anterior. E, mais importante, não entre em pânico. Se perder uma resposta, vá para a próxima e fique tranquilo. Agora vamos falar um pouquinho do reading. O reading ele é composto de 3 textos, de aproximadamente 700 a 1.000 palavras cada. São textos acadêmicos e tem a duração de 60 minutos. Aqui é muito importante a gente ressaltar o seguinte, diferentemente da prova de listening, que a gente tem aqueles 10 minutos para passar para a folha de resposta, não teremos aqui. Aqui você tem 60 minutos corridos. Então é muito importante que você administre sim o seu tempo. Aqui é um exemplo de um texto da prova de reading, Making Time for Science. A gente pode ver que realmente é um texto mais extenso, um pouco complexo, mas, novamente, se você se preparar para a prova, não terá problema nenhum. Algumas dicas em relação a essa parte do exame. Leia as questões antes de responder. Não deixe espaços em branco. Isso é muito importante, novamente. Você viu que a gente já frisou na habilidade anterior e a gente fez aqui novamente. Se não souber a resposta, arrisque. Não perca muito tempo em cada questão. A ortografia é muito importante novamente. Agora vamos falar um pouquinho do writing. O writing ele é dividido em 2 tarefas. A primeira tarefa, que você tem que escrever um texto de no mínimo 150 palavras, e realmente um dos critérios na avaliação é a quantidade de palavras, então não adianta, mas eu escrevi 130, foi quase lá. Você terá, sim, um desconto por isso. Que nessa primeira tarefa são 150 palavras, e na segunda tarefa, 250 palavras. Outro detalhe, na primeira tarefa,
é dado geralmente ou um gráfico, ou uma tabela, um processo, e você simplesmente precisa descrever o que você está vendo ali, quais são os dados mais relevantes, e aí o seu texto vai ser criado em cima de descrever o que você está vendo. Já na segunda tarefa, é um pouquinho mais complexo, é uma redação discursiva. É dado um tópico e você precisa falar se concorda, não concorda e o porquê. E aí você vai desenvolver um argumento em cima daquilo. Novamente, lembrando o tempo de prova, 60 minutos no total, e pode usar o lápis, sim. Aí aqui vamos mostrar uns exemplos de prova. Aqui, ó, na tarefa 1, no test 1, temos aqui um gráfico. Você não vai criar nenhuma informação, você vai ver o que esse gráfico te remete e você pode simplesmente montar o seu texto em cima disso. Um exemplo da tarefa 2, né? Ele te dá um tema e você vai escrever. Atenção, é muito importante isso agora. A tarefa 2, ela vale o dobro de pontos da tarefa 1. Então, ninguém pode te obrigar como você vai fazer sua prova, mas sim, recomendamos que você comece pela tarefa 2, que é a que vale mais. E aqui algumas dicas para o writing. Não dá tempo de passar a prova limpa. Isso é fato. 60 minutos para fazer duas tarefas de 150 palavras, uma de 250, realmente não tem como passar limpo. O que você pode fazer? Você pode escrever sim a sua prova a lápis e efetuar modificações no decorrer da prova. Isso sem problema algum. O tempo de vir... Aqui, o que é uma outra recomendação. Você tem 60 minutos. Você vai começar pela tarefa 2. Então, como ela vale mais, dedique 40 minutos da sua prova para a tarefa 2 e 20 minutos para a tarefa 1. Novamente, você não é obrigado a fazer isso, é apenas uma recomendação. E, ó, novamente, recomendamos que você comece pela segunda parte. Aqui, explicando um pouquinho sobre a pontuação. Não sei se vocês sabem, o IELTS não reprova ninguém, nem aprova nem reprova. Ele é simplesmente para mensurar o seu conhecimento do idioma inglês naquele determinado momento. Então, as notas da prova, elas são divididas, elas vão de 1 a 9, sendo 1 não usuário, ou seja, aquele candidato não tem qualquer habilidade com o idioma, não entende e nem consegue se comunicar, e o 9, aquele usuário expert, ou seja, ele é fluente, ele tem total domínio daquele idioma naquele momento. Vamos falar um pouco sobre os resultados. O resultado do IELTS, ele sai em 13 dias após a prova. No 13º dia, você vai poder checar online, vai dar as suas notas, vai ter o seu código de identificação de candidato e as suas notas. Nesse mesmo dia, o resultado oficial, que é o certificado, ele é enviado para você pelo correio, por carta registrada. Você também, caso quiser, dependendo da sua necessidade, você pode optar que seja enviado por SEDEX. Neste caso, você precisa entrar em contato com o British Council, o departamento de exames, lá, nosso departamento, e optar por essa opção. Olha, eu gostaria de receber o meu certificado pelo SEDEX, vai pegar o seu endereço, vai verificar quanto que é esse valor, e você paga por esse envio extra. Também é possível que os seus resultados sejam enviados diretamente para instituições de ensino. Quando você faz a sua inscrição lá no takeiots.org, você tem essa opção de você colocar até 5 universidades para quais você gostaria que fosse enviado. Mas também, digamos que naquele primeiro momento, quando você fez a sua inscrição, você não tinha essas universidades em mente, você pode entrar em contato com a gente depois e a gente organiza o envio. E para o Ciências Sem Fronteiras, é muito importante informar que o resultado do IELTS tem validade de 2 anos. Agora, falando de tanto que eu falei em alguns slides anteriores, precisa se preparar. Aí vem um slide somente sobre preparação. Quando você faz a sua inscrição no takeiots.org, você recebe uma confirmação que você fez a inscrição, tudo certinho. Nesse e-mail também, te fala sobre uma opção de um treinamento online que chama Road to IELTS. Ele tem 30 horas de preparação gratuita após a inscrição. É muito importante dizer, essa preparação não é uma preparação gramatical. Ela vai te preparar realmente para aquele teste. Nesse Road to IELTS você tem exemplos de provas, como que funciona. E é legal que ele vai mostrando alguns gráficos. Ah, eu já fiz
30% do writing, eu já fiz 20% do reading, e você consegue administrar seu tempo de estudo também. É muito importante, é uma ferramenta muito legal, super fácil de usar e dá um resultado muito interessante. Tem aquelas pessoas que preferem estudar com livros. Caso você seja uma dessas pessoas, também nós temos outras opções de alguns livros que você pode comprar diretamente do British Council. Que é, por exemplo, tem o How to Prepare for IELTS, o Top Tips e IELTS Practice Materials. Caso você opte, tem lá, você pode entrar no site do British Council, tem lá o nosso e-mail de contato, nosso telefone para você comprar esses livros. Inscrições online. As inscrições são feitas pelo takeiles.org, não somente as inscrições, mas é muito legal vocês hoje, se quiserem dar uma visitada no site, vocês vão ver, por exemplo, as datas das próximas provas, os locais, que é muito importante vocês se programar, não deixar para fazer para a última hora, né? É muito importante aqui ressaltar, antes de começar a inscrição, você precisa ter alguns documentos digitalizados. Primeiro, um passaporte válido ou RG nacional. Vale CNH? Não vale CNH. Somente passaporte e RG. Precisa digitalizar esses dois. E uma foto recente no formato 5x7 ou 3x4. Outro detalhe aqui em relação à foto. Fundo branco, e caso você use óculos, não pode estar de óculos na foto. E é muito importante informar que o encerramento das inscrições ocorre 15 dias antes da prova. Aqui, algumas dicas para o dia do exame. Leve o mesmo documento de identificação mencionado na inscrição. Isso é muito importante. No slide anterior, nós vimos o quê? Que nós podemos usar o passaporte ou o RG. Porém, você tem que optar por um. E é esse um que você vai mostrar no dia da sua prova. Ah, mas eu optei pelo passaporte, posso ir com o RG? É bem provável que você não vá poder fazer a sua prova. Então, tenha isso em mente. Se eu usei o passaporte, eu tenho que levar o passaporte. Se eu usei o RG, eu vou levar o RG. Leve também lápis, apontador e borracha, certo? Todo e qualquer material, fora esses três, serão deixados numa sala ao lado. É uma sala que é trancada, quando todos os candidatos saem, e depois os candidatos voltam juntamente. Mas não nos responsabilizamos com esse material, mesmo sendo trancado, todo mundo retornando ao mesmo tempo, não, principalmente celular. Então, na prova, uma recomendação, leve mesmo o lápis, o apontador e a borracha. Na véspera do exame, isso aqui é bem fulvestre mesmo, bem vestibular. Na véspera do exame, durma cedo, nada de fazer balada, e faça uma alimentação saudável, realmente uma alimentação leve, porque querendo ou não, é uma prova que ela é um pouco extensa, e você vai precisar o melhor de você ali. E, como a fulvestre também, não se atrase, ninguém poderá fazer o exame após o horário. Aqui algumas informações realmente a respeito de IELTS é a melhor opção hoje para você. Com IELTS, você faz a prova oral, individualmente, como a gente conversou no speaking lá atrás. É uma prova face-to-face. Você não faz a prova com o computador, você não faz a prova com outras pessoas. É você e o examinador. O teste é focado no inglês global, isso é muito importante. E a sua variedade de sotaques e pronúncias. Então, você vai ter, no listening, por exemplo, você pode ter o inglês australiano, o americano, o britânico, e isso é muito importante até mesmo para que você vá acostumando o seu ouvido. E vale lembrar mais uma vez, já falamos lá no começo, mas nunca é demais, o IELTS é aceito por milhares de instituições em todos os continentes. E é isso aí, pessoal. Esse foi um pouquinho da nossa apresentação a respeito do IELTS, e agora vamos abrir para perguntas, caso alguém tenha alguma dúvida. Pois não? Se eu não ficar satisfeita com o resultado, depois quando vou precisar da prova de novo? Não, se você não ficar satisfeita com o resultado, você pode pedir uma avaliação, e essa avaliação é enviada para a Cambridge, e caso realmente o seu resultado esteja errado, o resultado é avaliado por examinadores certificados por Cambridge, mas você pode dizer que não está satisfeita. É enviado para uma avaliação, é feita uma avaliação. Caso seja comprovado que a sua nota estava diferente, realmente vai mudar e você não paga nada. Mas se a avaliação feita na Inglaterra, lá em Cambridge, constatar que a nota está correta, você paga pela essa taxa administrativa de envio. Mas a prova pode ser feita várias vezes. Não tem um período que você precisa esperar para fazer novamente. Você pode realmente repetir sua prova N vezes. Vamos dizer que algumas universidades
pedem umas notas mais altas que as demais. Se você não atingiu a sua nota necessária, você já pode se inscrever novamente e fazer na próxima vaga que tiver, na próxima data disponível. Normalmente a próxima data é uma data significativa, uma lendária é assim. Então, aí, na verdade, gente. Dá licença, posso? Eu faço mais a parte do administrativo. A gente, Sandra, a gente vai abrindo novas vagas e novos locais para a prova de acordo com a demanda. Então, por exemplo, a gente já percebeu que agora, por conta do novo edital que saiu do Ciência Sem Fronteiras, a gente está com uma demanda maior. Então, a gente está buscando novos locais de prova, vendo a disponibilidade dos nossos examinadores para ir abrindo. Então, sempre que a gente tem, a gente coloca isso no site. Então, o site é a melhor fonte de informação sobre onde tem prova, quando e quais as vagas disponíveis. Sobre outros exames de Cambridge, por exemplo, de IMC, se tem uma correlação com o IELTS, se eu já fiz por exemplo, fiz o reporte do IELTS. Não, você vai ter que entrar em contato com a universidade para onde você vai, e aí então você vai checar com a universidade se ela aceita o seu CPI ou o seu FCI. Caso ela aceite, você não precisa fazer uma outra prova. Mas não é assim, ah, eu tenho CPI, ele corresponde a X do IELTS. Não existe isso. Oi. No momento ele custa R$440. Aí esse pagamento você faz através de depósito bancário. Aí no site, quando você faz a inscrição, tem todas essas informações. Vamos supor, eu optei por fazer o General Training. E se alguma universidade só aceitar o acadêmico, o que acontece? Você, não, você vai ter que fazer uma outra prova acadêmica. Porque assim, as questões são... Eles têm algumas partes que são iguais. Então, por exemplo, o listening, tanto do acadêmico quanto do General Training é o mesmo. Mas a parte de writing, ela é totalmente diferente. O foco é diferente. Se você, por isso que tem dois tipos. Um é o acadêmico, que é para fins acadêmicos. Então, para estudo, você precisa fazer o acadêmico. O general training, ele é mais utilizado para processos de imigração. Então, aí seria o general training, mas aí é para imigração. Para a universidade, é o acadêmico. Mas aí eu posso fazer o acadêmico lá. Você pode fazer. Você pode fazer uma vez o acadêmico e outra vez o general training. Não tem nada que te impeça. Mas, assim, não dá para a gente transformar um teste que foi feito acadêmico e ter uma mesma nota para general training. Isso não existe porque as provas são diferentes. Bom, de qualquer maneira, a gente está aqui na feira. Se alguém quiser visitar, a gente está no primeiro andar. O nosso stand está perto do salão maior, lá no fundo. A gente vai adorar conversar com vocês e passar qualquer outra informação que vocês precisam. Muito obrigada pela presença.